Bom dia, amor do Valente. Bom dia, nossa, o nome é Roy. Tá aí tranquilo de dormir, já porque o corpo já pode. Dá mais, né? Peça no inflão. Dá mais. Tinha essa faca, mãe. Dá o negra bobita, se dá que numa nunca. Dá sim, ó, falou. Dá. Dá que no. Mas não tem isso, mas isso.